E aí, galera, de boa, mano? Tô meio rouco aqui. Coloquei o microfone agora, só que agora na live, tá ligado? Minha live que, tipo, tá fazendo uns testes aí, tá ligado? Tô meio rouco aqui. Deixa eu tirar aqui, eu tava vendo no celular como é que tá a imagem, tá ligado? Mano, eu já tava, não é rouco, tá ligado? Tô com problema na garganta, minha garganta dói muito. Aí tava o maior calor, tá ligado? Aí eu liguei o ar, mano. Deixa eu só ver um negócio aqui enquanto eu abro mais. Deu o tempo certinho, mano. Aí, mano, vamos voltar lá pro servidor, tá ligado? Tava vendo a live aqui, tá ligado? Pra ver como é que tava, tudo mais. Deixa eu trocar de conta aqui. Mano, eu não me importo vocês me assim, tá ligado? E também, tipo, não é a conta original, então é mó fácil pra achar isso também. Você pode criar sua própria. Mano, eu não sei porque a live tava meio lerda, eu tava vendo também, tá ligado? Eu não sei se pra vocês tá. Eu não sei se pra vocês tá lerda, mas eu tava vendo aqui no celular, mano. Tava bem lerdinha. Vamos entrar de novo aqui. Tirar o áudio, porque eu preciso ver o que é a bosta que eu tô gravando. Nossa, aqui, ó, não é. A live, vamos ver. Tá ao vivo, vamos lá ver. Vamos ver, vamos ver. Vamos pegar o baú aqui. Molecada. Mal aí ter morrido. Parou. Mas, mano, eu não sei onde tem baú mais aqui, tio. Vamos. Ah, filha de uma puta. Deixa eu chamar ele pro Timor pra ele ver aqui no respawn. Não, mano. Tenha nem como, galera, foi mal. Mas vamos ver quanto qual é a qualidade aqui. Tá saindo a live, 720p, quem tem internet aí, tá ligado? A minha internet não é boa, então pode ser isso também, que tá demorando pra se admitir. Tipo, se eu tivesse outro computador fácil aqui, eu tenho um iPad, mano. Não, é meu, do meu irmão, eu posso pegar lá, mas tá também da live, então... Deixa rodar. Vamos lá ver. Eu só enfiar a calça na bota. Meter a calça logo aqui. Puxar a espada caindo lá no meio. Puta, é uma Enderpearl. Cacete, galera. É uma Enderpearl. Agora vai ter que ficar no camper. Tem gente vindo pra minha ilha já. Vou até deixar no baú isso aqui. Pegar bloco. Quer ver? Deixa eu só organizar meu inventário. Gente. Eu não sei se gravo o áudio do jogo. Não sei como é que é. Primeira live que eu tô fazendo aqui. Pô, tem mais um baú aqui, mano. Eu nem sacava. Puta merda. Ai, galerinha, quantos caíram? Quase fudi, mas velho, eu acho que eu vou ficar na ilha mesmo. Porque, tipo, acho que eu tenho recurso pra matar alguém na ilha. Vamos ali pra baixo. Porque, tipo, eu perdi a Enderpearl, tá ligado? Dá pra mim ir pra ilha do mano ali. E ir pro meio, né? Mas acho que não compensa. Só tem quatro pessoas, então nem compensa, manja. Mano, eu tava jogando a partida ontem. Nisso, mano. O cara ele pegou, velho. Eu tipo, eu tava debaixo da terra, sabe? O cara foi lá, o cara me fechou, mano. Tipo, eu tava debaixo da terra, o cara bateu sem descer no buraco, sabe? Ele bateu em mim, o cara.
Vamos colocar aqui de shift. Eu tô devendo um setup atualizado pra vocês, mano, porque eu troquei teclado. Mas então eu preciso. Setup atualizado. Troquei de mesa, troquei de lugar, tá ligado? Troquei um monte de coisa, mano. Deixa eu arrumar meu inventário aqui. Tá tudo pra cima, deixar certinho. Esse machado aqui não vai. Mano, eu vou fazer uma crafting table. Vou gastar tempo aqui. Mano, eu tava jogando a partida, o cara desistiu de jogar. Tipo, eu falei, ah, vem aqui na ilha. Mandei pro meio, quem é homem vai pro meio. Aí eu falei, ah, não tem enderpeel pra ir. Se eu for na ponte, ele vai matar. Ele veio, o cara se matou sozinho. Fih, eu vou. Não tem iron aqui, tem? Eu vou ter que. Na fornalha, mano, que bosta. Só tem um iron também. Agora é o horário, mano. Vamos esconder aqui. Comer uma maçã, ele tá na nossa ilha ali, ó. Eu vou poção nele, cara. Eu não tenho certa poção em mim, spawn. Tá, eu e ele só. Seu otário. Mal, galera. Eu ganhei, mano. Eu nem perdi. Eu falei, foi mal, galera. Mas olha ali, ó. Galmi juntou-se à partida. Agora olha pra cima. Aqui, ó. Galmi ganhou os cards. Matei ele, pô. Matei ele primeiro, ó, por sorte. Aqui, ó. Steven foi morto por mim. Mano, o cara tava full Dima. Tava quase. Mas, tipo, sei lá, eu achei que eu ia morrer. Tava com as 10 poção. Aí, tipo, comecei a combar ele. A gente tem dinheiro pra comprar kit agora, mas eu não gosto muito, então vou economizar. Ah, mano. O cara comprou kit bolinha, velho. Eu caí. Ah, não, velho. Vocês viram isso, mano? Eu odeio esses lugar alto que os caras pegam essa porra de um kit bolinha e tá certo os outros. Esse palhaço. Molecada, vamos só colocar armadura. Vou colocar armadura aqui. Vou mandar lá um beijo. Puta que meu ovo, hein, molecada. Morremos, velho. Isso que dá, eu odeio esses mapas por causa disso aí, mano. Vamos ver a live como é que tá. Mano, a garganta dói, velho. Por isso que tava o microfone desligado. Vou andar um ao vivo aqui. Tá meio desatualizado aqui. Ah, tava de boa até. Meu celular deu sem conexão. Aí tá de boa, tá rodando mais ou menos. Vou fechar aqui meu celular. Só pra ver como é que tá a live mesmo, mano. Não vai ser live, puta, já meio dia. Minha mãe não tá em casa, caralho. Não tinha nem como. Então, mano, eu vou aproveitar essa live, né? Tamo aqui suave. Vou abrir o CS aqui.
Blue Machine, quem quiser me adicionar aí. Vamos abrir o CS aqui, porque muito tempo atrás eu fui fazer um vídeo de CS. E deu errado, tô olhando que deu. Mano, mas se você quiser, velho, que eu trago um vídeo só de CS, hein, ou só de Minecraft. É, deixa aí, né, no comentário da live. Vamos só dar uma olhada aqui. Eu quero ver como que tá lá. Desculpa minha cadeira fazendo um barulhito aí. Ah, quero assistir, mano. Eu adoro, velho. Sério. Mano, abriu o CS aqui. Vamos dar um tab aqui. Minha garganta, molecada, você não tem noção, velho. Mano, não vou poder fazer trabalho de ciência porque eu sou sem cartolina. Puta que paciente, é pra hoje. Tô fazendo live, molecada, mas o que que eu tinha que fazer que não precisava de cartolina, eu já fiz. Agora, minha mãe pediu pra ela trazer a cartolina. E ela não trouxe. Paciente, é pra hoje. Opa. Odeio minha voz, mas não precisava de cartolina, eu já fiz. Agora, minha mãe pediu pra ela trazer a cartolina. Vamos lá, 720p, uma encomenda. Odeio minha voz, mas não precisava de cartolina, eu já fiz. Agora, minha mãe pediu pra ela trazer a cartolina. Vamos lá, 720p, uma encomenda. Cara, enquanto eu transmito, eu olho meu próprio vídeo, meu Deus. Abre o Sesc. Mano, eu odeio esse som do CS, velho. Mano, essa live vai ficar até daqui a pouco, assim, sabe? Vou ficar até meio de 20. Meio de 20, mais ou menos. Mano do céu, Cacilda. Mano, gostei bastante da beleza. Tipo, eu ia fazer um setup e eu atualizei de novo meu setup. Ainda bem que eu não fiz. Porque meu notebook tava em cima da mesa. Agora eu troquei ele de lugar. Passei os fios pelo canto da mesa. Conectei aqui em cima da mesa, aqui no monitor. Agora ficou bom. Agora não tem mais, espaço, sabe? Aí eu coloquei uns carrinhos aqui. Aí abriu. Calor que tá no meu quarto, velho. Varanda, varanda. Vamos lá, varanda, é CT, então nós vai aqui mesmo, terrorista. Não laga nada fazendo live, pô. Pelo menos pra mim parece que não laga, né? Nossa, o cara pichou o chão. Você é louco. Claro, vamos jogar com essa daqui, faz mal tempo que eu não consigo. Mano, vamos. Nossa, que bom. Que no terrorista você fica de bloquinha, né, mano? Eu sou meio louco mesmo entre de pistola.
Deixa eu aumentar o DPI do mouse aqui, velho. Tem gente ali em cima, mano. Ai, caralho. Mano, de onde o cara me catou? O cara tava descendo o dedo na porta. Mosquei. Cacilda, velho. Caralho, esse TR é muito lixo, velho. Como é que pode, velho? Você é louco. Os caras tudo em vivo, mano. Mano, eu vou fazer dois. Fazer dois áudio pistol. Tá, porra, na boa aqui. É, tu não fez a outra, tá parado. Vou puxar esse e-mail aí. Espera eu bangar se alguém for entrar comigo. Puta que pariu, vem dois. Essa é coisa legal, mano. Não dá, mano. É pra você ter. Você tá cheio, velho. Só dos malucos bom, velho. Nossa, é burro, né? Meu Deus, vamos puxar a WP agora, mano. Entrar naquele meio lá de novo, hein? Tá fácil. Mas vou entrar mesmo, tá faltando. Passou um. Não, mano, tem que ficar esperando. Ah, passou dois aqui, hein? Tô moscando. Menina, mano. Puxa, fala aqui, vamos descer. Pode vir. Tem uma teco aqui também, ó. Uma teco aí no chão, é. Molecada, tamo ao vivo aí ainda, nem eu sei. Agora os caras vão pro tomar do próprio veneno, nem anda ver se fica com a teco. Eu vou sair daqui. Morri nada. É um malucão vivo.
Cara, nem eu sei o que eu fiz na Glock pra ela ficar desse jeito. Ô, como que tira a Glock de semi? Como que tira a Glock da semi-automática? Valeu. Ai, tome. Por conta de uma... Nossa. Mano, vamos dar uma olhada na live, velho. Vamos ver se tá ao vivo. Mano, vou aproveitar aqui e já volto. Voltei aqui, mercado. Vamos comprar uma Eagle. Calma. Tamo melhor daqui, mercado, que eu vou puxar a live aqui, calma aí. Aqui vai, mercado, vambora. Puxar a Eagle aqui, ó. Porra, não, velho. O cara tava lá no final, mano. Vocês estão de prova, velho. Vocês viram. Ah, não, mano. Isso aí é mancada pro cara. Ai, caceta. Vai cair meus coisas, bagulho aqui. Tomou logo a chulapa. Ai, cara, errei, eu entendi. Ai, que bosta. Ei, velho, você esmocou o CT? Vem. Quem? Não precisa esmocar o CT, filho. Não, mano. Tá. Essa foi boa, quem ruxa não precisa smoke a CT. Puta que merda, sai daqui antes que exploda, porra.
Nem vou falar nada. Cara, eu acho que essa live vai ficando por aqui, velho. Que tá meio sem graça já gravando. Então, mano, vou dar um alt tab aqui, mano. Essa live vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe. Vamos abrir aqui pra nós poder parar o bagulho, tá ligado? Então, mano, se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Até a próxima live, se vocês quiserem. Valeu, falou, fui.